Outrider, agora já matou alguém. Nós divergentes não morremos fácil, não é? Sete. Venha. Precisamos conversar. Eles pediram sua ajuda para lutar contra aquele divergente. Por que não ajudou? Aquela monstruosidade patética era só uma distração. Tem gente morrendo por causa dele. Sem essa rota de suprimentos... Todos vão morrer. Criaturas frágeis. Matando umas as outras por migalhas. Desperdiça seus talentos. Resolvendo os problemas deles. Tentando vencer essa guerra inútil e interminável. Precisa entender... que você não é mais como eles. E daí? Devo fingir que sou um deus que nem você? Eu não estou fingindo. Mas você é ainda mais especial. Divergente e Outrider. Outrider final e singular. Faça o que veio fazer aqui. Vá! Além da fronteira. Essas pessoas precisam de deuses. Só alguém como você pode guiá-las para o futuro. Por que não você? Ele é conhecido como Moloch. A minha guerra é outra. Superior a essa briga mesquinha. Minha guerra é contra o pior do nosso tipo. Ele é poderoso demais. Ele vai destruir todos nós, a menos que eu vá atrás dele. Mas essa luta não é sua. O seu destino é ser guia. Achar uma saída para essa matança, Outrider. Tira, feito. Sua rota de suprimentos está aberta. Tô indo para casa. Não acredito. Outrider, o que você fez? 100 dos meus morreram tentando. Não me agradeça ainda. Tem uma guerra para vencer. Não sei se nessa guerra maldita vai ter vencedor. Mas tem coisa mais importante para você fazer. Venha me ver no meu bunker.
Nada de graça! Soube que o Capitão Reiner morreu? Sim, já vai tarde. Parecem relatórios antigos. Eu não acredito. E aí, Dupec? Jacob, Shira. O sinal na floresta. Você se lembra? Lembro. Como se fosse ontem. Você ainda tem a frequência, não tem? Tá falando dessa frequência? Curva. Tem os números da loteria tatuados na bunda também? Ainda não acredita em mim? Ah, odeio quando você vem com eu avisei. O sinal ainda está transmitindo como um eco distante. É digital, então deve estar vindo de um lugar onde não existe anomalia. O problema é que nunca conseguimos encontrar a origem, porque não tínhamos a frequência certa. Até você aparecer. Então presta atenção, você precisa levar esses números para o Dr. Abraham Zahid, um dos nossos últimos cientistas. Que babaquice. Ele está enfiado em território inimigo há semanas. Aposto 5 rações que o Zahid já era. Não tem como saber. Você? Eu já vi você antes. Foi no laboratório. Você me descongelou. É, a vida tem dessas coisas. Essa é a Jane, atiradora de primeira classe. Quase morreu tentando salvar a vida dele. Ela vai guiar você. Espera, Shira. Quando pousamos, o sinal já estava transmitindo. Você tem ideia de quem ou o que estava por trás? Para o seu próprio bem, não faça essa pergunta. Seja o que for, não quer ser encontrado. E todo mundo que vai procurar essa porra de sinal acaba morrendo. Mas é a única chance que temos. E se alguém pode chegar lá com vida, são vocês. Tira, qual Jacob? É? É uma ordem. Desculpa ter te deixado no laboratório. Ah, não esquenta. Não tive muita escolha. Eu teria feito o mesmo. Espalhem por aí. Quem encontrar uma Ken ganha 1 semana longe do front. 2 semanas, se pegarem ele vivo. Ainda não vou desistir do Maken. Aquele desgraçado é duro na queda. Depois de capturar o bando, temos que nos preparar para o contra-ataque. Então, Jacob, o que acha que é esse sinal? Sei lá. Alguma baboseira para dar esperança a idiotas que não aceitam que o mundo virou essa merda. Mas parece que é a nossa missão agora. Encontra a gente na minha garagem, quando puder. Sim. Cara, é totalmente... Já conversou com aquela senhora? Olá? É exatamente o que parece. Come on.
Como é que espera que os comerciantes sobrevivam sem subsídios do governo? Vi boatos que a Grã-Marechal Gutmann achou outro divergente. Também fiquei sabendo. Os produtos da cidade da Fenda. Venha, veja as maravilhas que tenho à venda. Outra hora, senhor. Meu dia tá uma merda. Ah, um vento amargo sopra pra todos. Venha, que tal um pouco de chá? Estoque meio fraco, né? Ah, não se preocupe com o lixo, honorável. Eu guardo o estoque bom ali. Devia ter pago, velhote! Você é divergente? Eu não sabia. Acha que eu me importo? Ele ia me mostrar o estoque bom. Eu só estava obedecendo ordens. Ordens de quem? Parker! Ah! É o líder dos caninos. Quer acabar com os comerciantes da cidade da Fena que não tá... Que dia de merda. Pode olhar à vontade, mas não vá quebrar nada. Beast Boys em vinil. Até na Terra era difícil achar um desses. Como sabe disso? É uma longa história. Você coleciona? Alguém tem que fazer isso. Todo mundo decidiu esquecer. Como foi? Como isso tudo chegou aqui? Quando deixamos a Terra, só podíamos levar uma caixa de coisas. Agora ninguém se interessa pelas tralhas que a gente trouxe. Mas eu sim. Isso é a nossa história. Tudo o que fomos. O que perdemos. Meu pequeno museu da Terra. Estou sempre em busca de doações. Minha nossa. Ainda tem tinta? Como? Como eu disse, é uma longa história. Obrigada. Sem memórias do passado, o futuro não significa muito. Se você encontrar mais alguma coisa da velha terra, pode trazer pra cá. Vou ficar de olho. Ainda não achou nada para mim? Difícil acreditar que não tenha mais nada.
recompensas. Se eu morrer na missão, nunca mais tenho que ver essa cidade. O que aconteceu com os outros? Nenhum dos outros Outriders sobreviveu? Bom, você estava lá quando toda essa merda começou. A maioria morreu no primeiro dia. Os poucos que sobraram fizeram o que a gente veio fazer. Eles foram explorar. Aí, quem você acha que morreu tentando descobrir que essa merda de vale não tinha saída? Por que você é o único Outrider vivo? Você acha que eu ia explorar esse planeta maldito depois do que a gente viu? Foda-se. Podem pegar meu distintivo. Eu nem queria ser Outrider tanto assim mesmo. Então, mais uma vez, Dabrowski se superou. Olha! Você manteve meu caminhão funcionando todo esse tempo? Bom, eu tive que tirar os sistemas de IA e desviar as células de grafeno. As peças custaram 20 garrafas de vodka, mas agora roda com qualquer coisa. Diesel, terebentina, até com batatas, se a gente conseguisse plantar batata. Ainda tem umas músicas? Músicas? Chefe, a gente não tem nada eletrônico. Não tem música, não tem nada. Mas a gente pode dar um jeito. Ok, rastreei o doutor. Ele tá na torre de rádio naquela colina. Mas o caminho até lá tá infestado de desgraçados dentuços e insurgentes em patrulha que aqueles mutantes bizarros saíram pra caçar. Espera. De que tipo de mutantes bizarros a gente tá falando? Ei! Vou ficar nos telhados, garantir uma visão de cima. Boa sorte.
Aquele negócio gigante é o motor nuclear do Flores, não é? É por causa dele que metade da cidade é uma ruína radioativa. Deixa eu adivinhar. Foi a anomalia? Detonou com ela até que... Bum! Acabou a energia. Não me diga que ainda tinha gente congelada. Sim. E a Eka teve que escolher. Deixar eles morrerem dormindo ou acordar todos ao mesmo tempo. Em uma cidade inacabada, sem comida nem água. Essa favela que você tá vendo lá fora é onde eles ficaram exilados para morrer de fome. Os insurgentes se chamam de exilados. Exatamente. Um diário. Então essa foi a primeira cidade? Parece uma cidade fantasma. O que aconteceu aqui? Algum gênio decidiu acordar 500 mil de pessoas, quando mal tinha comida suficiente para nós. E a cidade foi feita para alojar só 50 mil pessoas. Dá para imaginar como deu certo. Gente amontoada,
morrendo de fome, vivendo na sujeira como se fosse uma favela, e sem abrigo contra a porra da anomalia. Só as tempestades mataram milhares de pessoas antes das rebeliões. Então, as rebeliões destruíram o lugar? Não. O que a gente fez para conter as rebeliões foi o que destruiu este lugar. O lugar está cheio de insurgentes. Tenho que me livrar deles. Thank you.
O lugar está cheio de insurgentes. Tenho que me livrar deles. Excelente!
lugar está cheio de insurgentes. Tenho que me livrar deles.
Avance! Levar um tempo até eu me acostumar com isso. Driver, have you done?
verdade que você veio da Terra? Como era lá? Ah, nada do que você imagina. A minha geração... Passamos a vida inteira sabendo que a Terra estava acabada. Matamos para sobreviver e ganhar um lugar em Flores. Tenho algumas boas...